va maintenant accueillir le deuxième conférencier de cette matinée, qui est Peter Paul Pellbar. Paolo et accompagne un groupe de théâtre dont il va nous parler. Sa thèse porte sur le temps chez Deleuze et certains de ses livres portent sur le rapport de la folie et de la déraison, folie et déraison de la clôture du dehors au dehors de la clôture. Somos a Companhia Teatral Wemes, surgida em São Paulo há 20 anos atrás. Loucos, terapeutas, performers, camareiras, filósofos, normopatas. Em cena, todos nos confundimos. É uma espécie de náufragos insensatos, a deriva no circuito artístico e fora dele. Ensaiamos semanalmente, já montamos 6 espetáculos, tivemos mais de 400 apresentações, viajamos muito pelo Brasil e também pelo exterior, isso é parte do nosso currículo glorioso. Mas tal completude não garante nada. Por vezes passamos meses no marasmo de ensaios semanais insípidos. Às vezes nos perguntamos se de fato algum dia nos apresentamos ou voltaremos a nos apresentar. Alguns atores desaparecem, o patrocínio mingua, textos são esquecidos, a companhia ela mesma parece uma virtualidade impalpável. E de repente surge uma data, um teatro disponível, um mecenas ou um patrocinador, o vislumbre de uma temporada. Um convite para o Cariri ou para a Lapônia. O figurinista recalchuta os trapos empoeirados, atores sumidos a meses reaparecem, às vezes fugidos até de uma internação. Mas mesmo quando tudo vinga, é no limite tênue que separa a construção do desmoronamento. Margeamos uma aguda intuição de Blanchot, segundo a qual o fundo da obra é desobramento, desobramento. E na sua esteira, também uma hipótese de Foucault, de que com o declínio histórico da alma da loucura e sua transformação em doença mental, ela reaparece como desrazão, isto é, como desforra, ausência de obra, ruptura absoluta de obra. Eu situaria nossa trajetória performática nesse linear movediço, entre a loucura e a desrazão, como uma experiência escarpada sobre o abismo, onde fala o acaso, a ruína, a passividade, o neutro, o fora, le dehors. Primeiro exemplo, íamos apresentar nossa peça Dédalos num importante festival de teatro brasileiro. Faltavam poucos minutos para a trupe entrar em cena. Cada ator se preparava para proferir em grego o embate agonístico que dá início a este espetáculo sem pé nem cabeça, conforme o comentário elogioso de um crítico da imprensa de São Paulo. Eu aguardo tenso, repasso na cabeça as palavras que devemos lançar uns contra os outros em tom intimidatório e desenfreada correria. Passei os olhos no meio ao público e percebo o nosso narrador recuado do microfone a alguns metros. Ele parece desorientado. Aproximo-me, ele me conta que perdeu seu texto.
enfio a mão no bolso de sua calça, onde encontro o maço de folhas por inteiro. O ator olha os papéis que estendo à sua frente, parece não reconhecê-los, põe e tira os óculos e murmura que desta vez não participará da apresentação, pois esta é a noite de sua morte. Trocamos algumas palavras e, minutos depois, aliviado, vejo-o de volta ao microfone. Mas sua voz, em geral tão trêmula e vibrante, soa agora pastosa e desmanchada. No meio de uma cena em que ele, narrador, se transforma em Caronte, bruscamente ele atravessa o palco na diagonal e dirige-se para a saída do teatro. Na rua, eu o encontro sentado na mais cadavérica imobilidade, balbuciando sua exigência de uma ambulância. Chegou a sua hora. Ajoelho-me ao seu lado e ele diz: vou para o charco. Depois a situação se alivia e negociamos. Ele aceita um cheeseburger do McDonald's em vez da ambulância. Ouço os aplausos finais vindos de dentro do teatro e o público começa a retirar-se pela portinhola que dá para a rua, onde estamos eu e ele. O que vem quando sai é Hades, rei do inferno, que é o meu personagem, ajoelhado aos pés de Caronte, morto-vivo, pelo que recebemos uma reverência respeitosa de cada espectador que passa por nós, para quem essa cena íntima parece fazer parte do espetáculo. Foi tudo por um triz. É por um triz que nos apresentamos, é por um triz que não morremos, é por um triz que vivemos. Obra, desdobramento, ausência de obra. Recuemos alguns meses. É o primeiríssimo ensaio da companhia, realizado ainda nas dependências do Hospital Dia a Casa, onde teve início o nosso grupo. Desde então, nós nos desvinculamos completamente desse Hospital Dia e de qualquer outra instituição. Mas naquela época, isso há 20 anos atrás, num exercício teatral sobre os diferentes modos de comunicação entre os seres vivos, pergunta-se a cada pessoa do grupo que outras línguas ele fala, além do português. Um paciente que nunca fala, apenas emite um som anasalado, semelhante a um mantra disforme, responde imediatamente e com grande clareza e segurança de todo em comuns dele: alemão. Surpresa geral, ninguém sabia que ele falava alemão. E que palavra você sabe em alemão? Weins. E o que significa Weins em alemão? Weins. É a resposta dele. Todos riem. Eis a língua que significa a si mesma, que se enrola sobre si, língua esotérica, misteriosa, glossolábica. Inspirados no material coletado nos laboratórios, os diretores trazem ao grupo sua proposta de roteiro. Uma trupe nômade, perdida no deserto, sai em busca de uma torre luminosa e, no caminho, cruza obstáculos, entidades, tempestades. Ao cruzar um oráculo, em sua língua sibilina, ele deve indicar o rumo que convém aos andarilhos. O ator para o oráculo é prontamente designado, é este que fala alemão. Ao lhe perguntarem onde fica a Torre Babelina, ele deve responder: Weins. O paciente entra com rapidez no papel, tudo combina: o cabelo e bigode bem pretos, o corpo maciço e pequeno de um Buda turco, seu jeito esquivo e esquiso, o olhar vago e perscrutador de quem está em constante conversação com o invisível. É verdade que ele é caprichoso. Quando lhe perguntam: grande oráculo de Delfos, onde fica a Torre Babelina? Às vezes ele responde com um silêncio, outras com um grunhido, outras ele diz Alemanha ou Bauru, até que lhe perguntam mais especificamente: grande oráculo, qual é a palavra mágica em alemão?
E aí vem infalível o Wayne's e todos esperam. O mais inaudível dos pacientes, o que faz xixi na calça e vomita no prato da diretora, caberá a ele a incumbência crucial de indicar ao povo nômade a saída das trevas e do caos. Depois de proferida, essa sonoridade deve proliferar pelos alto-falantes espalhados pelo teatro, girando em círculos concêntricos e amplificando-se em ecos vertiginosos. Wayne's, Wayne's, Wayne's! A voz inumana que nós não ouvíamos encontra aí, no espaço cênico e ritual, uma eficácia mágico-poética. Quando a peça é batizada com esse som, temos dificuldade em imaginar como se escreve isso. O convite vai com W-E-E-I-N-Z, o folder com U-E-I-N-Z-Z. O cartaz brinca com as possibilidades de transcrição numa grande variação américa. Hoje somos a Companhia Teatral Wayne's. Nós nascemos de uma ruptura assignificante, diria Guattari. Aqui vai um outro fragmento que extrapola o domínio teatral. Fomos convidados pelo diretor François Tanguy para um convívio de uma semana com os atores do Teatro do Radeau, no sul da França, num projeto de afetação recíproca. Um dia, um de nossos atores propôs a Laurence, uma das atrizes veteranas da companhia francesa, um casamento, ao que ela respondeu afirmativamente, performaticamente. Ela vestiu-se com um véu de noiva, enquanto ele trajava uma suntuosa capa de veludo verde, como um príncipe russo, uma gigantesca máscara de veado sobre a cabeça. Tudo foi preparado pelo François Tanguy. Os convivas usaram perucas exóticas e num clima feérico, algo do limite entre razão e desrazão, realidade e ficção, arte e vida, foi deslocado e assumido coletivamente, ritualmente, performaticamente.